E aí, pessoal, beleza? Olha só, vou responder aí um comentário de um inscrito aí. Ele me perguntou o seguinte: se o chumbo esquenco ele consegue ser ciclado aqui no magazine da Bima, tá? Então, para responder aí, pessoal, a gente vai fazer aqui o teste para ele, porque ele está interessado em adquirir um esquenco e gostaria de saber e tirar essa dúvida, tá? Então vamos lá, vamos pegar aqui o esquenco aqui e vamos ver se ele entra facilmente aqui no magazine, tá? Olha só, vamos ver aqui, vamos colocar e pessoal, ó, não entra, tá? Não cicla aqui, já tá para fora. Então suponhamos que se ele for ciclar, ele deveria entrar mais um pouquinho. E olha só o quanto ele fica para fora, saliente. Então, respondendo a pergunta aí, não é possível, tá? Caso você queira usar ele fora, né, do magazine, no monotiro, será que é possível? Bom, a gente sabe que o monotiro, pessoal, é a mesma, a largura do espaço onde esse magazine vai encaixar na bima é dessa largura aqui. Então vamos ver qual que é a largura aqui exata, tá? Ele entra bem justinho lá. Então, pessoal, aqui seria 15 milímetros, tá? Tá aqui, ó, 15 milímetros, tá? Vamos pegar aqui novamente. Olha só, 15 milímetros, tá? Bem aqui no zero, tá bom? Então, é 15 milímetros a largura desse magazine. E qual seria a largura do magazine, do esquenco? Vamos ver aqui. Vamos pegar nessa parte aqui que fica melhor, tá? Olha só. 14,8, tá? 14,7,8, mais ou menos aí, tá? Então, essa é a largura do esquenco. Então, provavelmente, ele entraria bem justo, tá? Também, no cano aí da bima, no espaço que tem para. Vamos pegar um outro aqui. Vamos ver aqui, dessa maneira, se ele entraria, tá? Então olha só, bem justinho, pessoal, bem quase não entraria, tá? Mas ele vai entrar, tá? Abri um pouquinho, ele entrou. Então seria isso aqui, pessoal. Ó, será que ele mesmo no monoshot dava certo? Daria certo? Sim, daria certo por pouco, tá? Então quem quer usar esquenco na bima, no monoshot é possível por 3 milésimos de milímetros, tá bom? Então, seguinte, pessoal. E o chumbo Thunder é possível? Eu já usei no magazine anterior, tá? Vamos ver se a gente consegue usar com esse magazine. Vamos ver aqui. Tá caindo tudo hoje, hein, galera? Então vamos lá, ó. Já ciclou, então é possível sim. Ele vai conseguir fazer a ciclagem perfeita. Então é possível, tá? A largura do chumbo Thunder vamos ver aqui, 9,6, tá? Que é aqui a largura desse Thunder. E o round, pessoal, será que o round é possível? Vamos dar uma olhada aqui. Ó, tá até com os magazines aqui da R8. Então tá aqui, ó. Vamos ver qual que é a largura dele. É 8,9. 8,9 é a largura desse chumbo aqui. É round, tá, pessoal? Que é o que a R8 mais gosta. Ela gosta desses dois aqui. E o Pro Max? A gente sabe que o Pro Max é um chumbo bem curto, né? Mas vamos saber qual que é a largura dele. É aqui não. Vamos verificar aqui. Olha só, o Pro Max, pessoal, cadê? 6,7, 6,7, tá? Quem quiser conferir aí, 6,7. E o Spike, pessoal, qual que é a largura do Spike? Spike já é mais compridinho, né? Vamos ver qual que é a largura do Spike. Vamos pegar aqui nessa parte. Olha só, pessoal, o spike é sem amassar muito, né?
9, não, na verdade é 10, 9, 9,9,8, 9,9, 9,9, quase 10, tá, pessoal? Não, 9,1, né? Tô 9,1, pessoal. 1,5, 9,1, isso, 9,1, pessoal, que é o tamanho do chumbo Spike, é um dos maiorzinhos, tá? Então é isso aí, para quem tava na dúvida, o chumbo Round consegue ser ciclado, também como o Thunder, né? Também como o Pro Max e também como o Spike. E não é possível com o chumbo Skengo, tá? Que é esse aqui. Então é isso aí. Para quem tava na dúvida, tá respondido, beleza? Então quem puder se inscrever no canal aí, sempre que a gente puder estar tá ajudando, colaborando aí com as dúvidas de vocês, eu farei, beleza? Então valeu e fui.